Oi pessoal, tudo bem? E olha essa slime. E deixa eu mostrar uma coisa pra vocês. Tinha essa bola brilha e essa bonequinha nova. Que linda, veio junto com a slime. Sim, olhe. Muito legal, filha. Agora eu vou mexer nessa slime boa. Ela é muito boa, gente. Nem dá pra parar, gente. Ó, gente. É bem boa, mamãe. Olha que gostosa, mamãe. Olha que boa, mamãe. Brinca, pô. Ui. Aqui eu vou pôr. E o ursinho eu vou pôr. Aí eu vou tampar eles. Tampar eles. Fazer assim com eles. Fazer assim com eles. Assim. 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 Achou! Aí ele pode sair e eu vou tirar esse slime e pôr ele aqui. Tá. Gente. Achou o ursinho. Agora eles não querem tirar eles, porque eles não querem. E agora eu vou vir passar assim. Vou guardar eles aqui, ó. Olha que gostoso, gente! É uma meleta muito boa. Tá vendo, gente? Olha, gente, que gostoso essa slime. Nossa, olha, gente. Dá um apertão, né? Apertam. Por quê? É gostoso? Uhum. Olha que bom, que gostoso. Ô, gente. Tô enrolando aqui, ó, gente. Pra virar uma minhotinha. Ela vai andando assim. Chut, chut, chut. Chegando na mamãe. Ai, socorro! Você tem que pôr a mão nesse slime, mamãe. Não gosto. Ô, mamãe, que boa ela é. Ó, gente, que boa. Eu vou fazer assim, assim. Tirar umas pecinhas pequenininhas. Pegar ele. Jogar aqui. Arrumar aqui. Deixa eu fiz aqui. Assim eu fiz. Aí eu vou pegar um pouco de slime, gente. Aí eu vou pôr aqui no meio. Destordar. Vou pôr aqui. Fazer assim um ponto. Assim, ó, um potinho. Pôr aqui. Isso. Slime. E é muito bom brincar de slime, gente. Segue no canal se vocês têm. Eu acho que a Duma já tem, gente. Minha mãe acha que é uma meleta de nariz, gente. Eu acho que não é. Eu não gosto de slime. Eu gosto. É muito melequento.
Não, não é muito melequento. É muito melequento. Ó, que bom! É muito bom, mamãe. Eu vou tentar fazer uma bolha. Eu acho. Eu vou tentar fazer. Gente, eu vou fazer o triste. É bom? E essa slime é muito boa, gente. Quando o meu pai chegar, ele vai ensinar eu a fazer a bolha. Boa. Vamos esperar, gente. Eu tô traindo. Por mais alta ela tá. Caiu. Uau! Tchau, pessoal. Até o próximo vídeo. Tchau, foi muito legal.